Vibrador no homem, pode? E aí? Olá, eu sou a Samara, seja bem-vinda ao canal. Aqui nós vamos falar sobre Tantra, relacionamento e sexualidade. Nas massagens tântricas, é de praxe a utilização de vibradores nas mulheres, mas no homem são situações mais específicas que nós vamos utilizar. Tá? Então, existem dois vibradores que nós costumamos utilizar nos homens, então eu vou apresentar eles para vocês e explicar em quais situações específicas nós utilizamos, tá bom? Então, o vibrador mais comum de ser utilizado é esse aqui, ó, o Itachi. Ele pode ser usado para quê? Para preparar o homem para o estímulo do ponto P, o estímulo da próstata. Então, numa massagem P-spot, que é a massagem prostática, eu vou iniciar fazendo a massagem Lingam, que é a massagem no pênis, e eu vou lentamente fazer uma massagenzinha com a mão assim, na região do períneo. Aonde é o períneo? É onde acaba a polpinha do bumbum e começa o saco escrotal. Lá naquela região, tá bom? Eu, particularmente, prefiro fazer esse relaxamento somente com a mão. Porém, alguns terapeutas gostam de utilizar o Itachi, tá? Então, acho que mais importante, né, do gosto do terapeuta é também entender como que é para a pessoa, qual é a sensação que ele prefere, se é um relaxamento com a mão ou se é um relaxamento mais intenso com o vibrador. Então, esse vibrador aqui, ele pode ser utilizado, ele tem um bocal bem grandão, você pode colocar ele nessa região do períneo e deixar vibrando enquanto você faz o estímulo da próstata, né, da massagem P-spot. Então você pode iniciar com o manual e depois vir com o vibrador e manter o vibrador enquanto você faz o estímulo da próstata. Tem homens que gostam bastante desse estímulo com o vibrador, tem homens que gostam de uma coisa mais sutil com o estímulo manual e depois o estímulo mais focado na região da próstata, tá? Existe uma outra situação que é mais rara, que nós utilizamos o outro vibrador, que é o Bullet. Deixa eu mostrar pra vocês o Bullet. Esse aqui é o Bullet Ultra 7, queridinho das mulheres, né? Então, na massagem Yoni, ele é sempre utilizado. E nós utilizamos esse vibrador em homens que têm ejaculação retardada. Então, um homem que tem muita dificuldade para ejacular, nós vamos passar a pontinha do vibrador no entorno da glande e nós podemos deixar ele encostadinho ali na entradinha do freio e massageando com a outra mão o lingam, né, o pênis, enquanto o pênis está sentindo a vibração. Isso intensifica o prazer e ajuda a sensibilizar o pênis de um homem que tem ejaculação retardada. Apesar de intensificar o prazer, ele não é recomendado para um homem que tem uma ejaculação normal. Por quê? Porque se ele já ejacula num tempo adequado, você pode promover uma ejaculação precoce, acelerar o processo da ejaculação, porque o vibrador tem essa função, acelerar o processo da ejaculação. Então, um homem que tem dificuldade para ejacular, esse vibrador é interessante, mas um homem que não tem essa dificuldade, não utilize esse vibrador, então ele não é interessante. Se você quiser aprender as técnicas de Tantra, tem meu curso online de Tantra, onde eu ensino tudo. Meditação Tântrica, massagem Tântrica, sexo Tântrico. Eu vou deixar o link pro meu curso online, ó, aqui abaixo na descrição do vídeo. E se você tiver qualquer dúvida sobre Tantra, relacionamento, sexualidade, deixa aqui abaixo nos comentários que eu vou adorar gravar um vídeo respondendo a sua questão. Se você gostou do vídeo, curte, compartilha, assina o canal para acompanhar os próximos vídeos. Ative o sininho para ser notificado sempre que subir um vídeo novo. Gratidão e até mais!